2006 e prova que tem carreira para ficar. Em 2014 gravou sem olhar para trás, que vendeu 15 mil unidades em pouco mais de um mês, o que dá um disco de platina. Passado quase 10 anos, continuar a estar na preferência do público e em tão pouco tempo ter este disco de platina é brutal. E estou muito feliz. É um disco a nível de sonoridade bastante diferente de tudo aquilo que eu fiz até hoje. E também porque trabalho com pessoas bastante diferentes, portanto é... Sem perder aquela linha que pop romântica que já canto desde o início da minha carreira. Isto é fruto do quê? Eu acho que em qualquer carreira tu tens de trabalhar muito. Eu acho que realmente se há um segredo é mesmo esse, é trabalhar. Na carreira soma 200 mil discos vendidos, 9 platinas e já leva o nome de Portugal para lá do Atlântico. Este ano prepara-se para lançar um álbum no México e acaba de ser escolhido por uma marca alemã como embaixador de um perfume. Não esperava, sinceramente, um dia poder ter um... Sonhava com muita coisa, mas um dia ter um perfume meu era algo completamente impensável. Portanto, agora as minhas fãs vão poder cheirar a Miquel Carreiro, vai ser giro. O perfume deve estar pronto no final do ano. Até lá, é o cantor que vai acompanhar todo o processo de criação. Cristina Ferreira foi a primeira personalidade em Portugal a estar ligada a um perfume e superou todas as expectativas, até de celebridades internacionais. Já vendeste muito mais, por exemplo, com o Bruce Willis. Opa, não é bom isso? Yeah! E era disso que ninguém estava à espera, porque a Alemanha, sim, de facto, aposta numa cara que não é conhecida mundialmente e pensa, sim, ela em Portugal tem sucesso, porque nós em Portugal vamos conseguir, de facto, vender alguns perfumes. Não estavam, era à espera que a portuguesa, e essa é a forma engraçada de dizer isto, conseguisse superar aqueles que são reconhecidos mundialmente. Isso deve-se ao carinho do público português. Mas ainda feliz quando se junta a mim o Micael, que é meu amigo do coração. Vai de acordo com o nosso público-alvo, da mesma forma que a Cristina é uma pessoa simples, é uma pessoa que representa bem o nosso país, sendo que o Miquel, inclusivamente, enquanto cantor, também canta fora de Portugal e a marca que vai desenvolver o perfume está presente em países como França, Suíça e, porventura, para nós pode ser interessante também. Parcerias numa carreira que confirma o sucesso e que ganha cada vez mais projeção além fronteiras.